Domingo, 7 de abril, a equipe do Portal Prainha está se deslocando até o Lago São João, no município de Prainha. São aproximadamente 35 quilômetros de chão, então nós continuamos nossa saga de mostrar as belezas naturais do município de Prainha. Nesse momento são aproximadamente 15 para as 11 da manhã e nós vamos nessa direção. Embarque conosco nessa viagem. Continua, nesse momento nós demos uma parada aqui na ponte do Tracajaí, como é conhecido. Esse aterro foi construído já há alguns anos, né, melhorando a trafegabilidade das pessoas que moram aqui para a região da Colônia de Baixo, aqui no município de Prainha. Nesse período, uma peculiaridade, uma curiosidade de cheia do inverno, como você pode observar nas imagens do Portal Prainha, essa parte aqui no verão ela fica toda submersa, fica toda terra, no caso. Chega o inverno, fica dessa forma aí, realmente, belezas incríveis, isso tudo. Faz parte aqui da nossa cidade de Prainha. Curiosidades que você está conhecendo com a equipe do Portal Prainha. Continua sua viagem, vem com a gente. Bem, como você acompanhou nosso trabalho, nossa trajetória que a gente vem mostrando aí, após 35 quilômetros aproximadamente, a nossa equipe chega aqui no Lago do São João. Nós viemos deste trajeto, como você vem acompanhando ao longo desse percurso. Aqui é o Lago do São João, como é conhecido aqui no município de Prainha. Aqui é o barracão comunitário onde funciona a escola aqui. E aí é o Lago do São João. Você vai poder acompanhar as imagens. Estamos, né, capturando as imagens, vamos poder levar até você, seguidor do Portal Prainha. Então, desde já, deixe seu like, comenta, compartilha. É importante, se você está gostando do nosso conteúdo, então compartilha, deixe seu like. Assim, a gente entende que está fazendo conteúdo, produzindo conteúdo interessante até você. Vem com a gente. A valorização de espaços como esse faz com que nós, seres humanos, possamos viver em sintonia com a natureza. Todos os dias temos a chance de cuidar e de zelar pelo aquilo que é nosso, pelo que o Papai do Céu nos deu. Sempre, a todo momento, a natureza está em constante movimento e mudança. E nós temos que acompanhar essa mudança, temos que acompanhar tudo ao nosso redor e zelar pelo aquilo que é nosso. Muito se fala em ir para um outro planeta ou explorar a imensidão do universo. Quando aquilo que nós temos de mais valor e importância é a Terra, às vezes não cuidamos. Vamos zelar pelo que é nosso. A Amazônia pede socorro. E cada um fazendo a sua parte. Vamos ter uma floresta rica em alimentos, pecuária e muitas outras coisas boas. Porque tudo só depende de nós.